Esse Echo Spot da Amazon é um dos meus favoritos do Mercado Livre. Compacto e elegante, ele tem tela de 2,5 polegadas para mostrar a hora, previsão do tempo e muito mais. Com assistente Alexa integrada, você controla luzes, toca músicas, faz chamadas de vídeo e deixa o seu dia a dia muito mais prático. Feito com 36% de materiais recicláveis, une tecnologia e sustentabilidade. E se você gostou, clica nesse card que tá aqui no vídeo e garanta o seu no Mercado Livre.